Salve, salve família, aqui quem fala é o Lutz do canal Cortes Podcast. E no meu primeiro mês monetizado, eu já fiz três mil dólares, só seguindo o que esse cara fala no curso dele. Então, se você quer ganhar dinheiro com internet e YouTube, sem nem precisar aparecer, confere o primeiro link na descrição. Eu trabalho com internet, mas minha essência é televisão. Uhum. Nunca saio. É, meu, todos os lugares que eu passei, eu saí de com as portas abertas, com bons relacionamentos e tal. Não, você vai fechar o mundo de televisão é um ovo, pode não parecer, mas é um ovo. Então, é, se você se queimar com uma pessoa, você vai se queimar com todo, todo, to, todo o mercado. Inclusive, vou contar uma história que aconteceu comigo. Conte. Faz, já faz um tempo. É, eu tinha saído do legendários na época, devia ser por volta de 2013 por aí. É, onde que eu tô? Onde que ele está descendo? É nesse primeiro aqui, eu ou que? Deixa eu É aqui não Aí, acho que agora prendeu. Deixa eu mexer aqui um pouquinho. Foi. Oh. É, aí o que que. Uh, tinha acabado de sair do Legendários. Aí o tinha um diretor de, de uma produtora que ele... Eu era diretor de criação de uma produtora. Ele falou, Elcio, e essa produtora é muito grande. É, eu já contei essa história algumas vezes, mas ela cabe muito bem aqui no que a gente está falando. E ela produzia várias séries é, para Netflix, TV a cabo. Inclusive, os caras são muito bons. Eles são bons. Eles são bons profissionais. Os produtos deles são fora de série e tal. Falei, Beleza. Vamos lá conversar. Eles estão precisando de algumas ideias de produtor original. E eu pensei em você, ele, esse cara que chamou, ele era funcionário, ele não era tá. sócio. E vamos lá ter uma ideia. Aí beleza, eu cheguei lá, expliquei a ideia, apresentei, tal, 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 tal. E não vou explicar exatamente o formato do programa, mas o, o, o programa funcionava basicamente assim: tinha um, um conceito geral. Eu era o apresentador e eu tinha, digamos, dois consultores. Da mesma forma que o Justus no um Aprendiz, ele, ele é o apresentador e ele tem os consultores sim, sim. lá dele, os conselheiros, digamos assim. Então tinha uma dinâmica lá, que não, não tem nada a ver com aprendiz, era uma outra, se tratava de outro assunto, e rodava lá tudo isso. Aí chegaram os sócios e falaram, pô, demais, isso aí não tem. É, o canal que a gente quer ter, pô, isso aí vai encaixar como uma luva, só que a gente quer fazer da seguinte maneira: é, em vez de ser você e os dois consultores, você e esses dois caras, que a gente está, estava indefinido, em, indefinido, serão três apresentadores de igual peso. Entendi. dentro do programa, eu falei, olha é, obrigado, não, não, não quero eu, eu, a ideia, minha ideia é essa, eu quero apresentar desta maneira a ideia é minha eu, eu, eu quero ser o apresentador e esses dois sejam os consultores, é assim que eu imaginei o programa, e não tem problema, cara você não aceitou, Vida que Tranquilo. segue uhum. segue o jogo, ô Elcio é, tem certeza, tal, não sei o que vamos, pô, a ideia é boa, vamos fazer, eu Falei, não, cara não quero, se vocês quiserem desse jeito, se não quer muito obrigado, tchau, dê tchau pra todo mundo Meu, sem ressentimento nenhum não, levei uma ideia, não quis fazer, a vida que segue. É normal, né? Isso acontece, é. acontece o tempo inteiro. Não tem problema. Passou uns 10 dias, o, o, o sócio da, da produtora me liga e fala assim: Elcio, sabe lá aquele papo que a gente teve e tal, não sei o que você não quis fazer aquelas alterações e tal, mas a gente decidiu fazer o, a ideia meio parecida. Eu falei: ah, ah, vocês mudaram de ideia? Vamos fazer o programa? Falou, não Não, não é bem isso. Eu estou te ligando para você não ficar sabendo por outros ouvidos, por quê? Porque ele sabia que eu conhecia o diretor lá da, da produtora e eu ia ficar sabendo assim, quando o negócio começasse a rodar. Uh, e a gente vai fazer o, o projeto, mas com aquelas alterações, como você não topou, a gente vai chamar outras pessoas. A gente mudou um pouquinho as coisas aqui, você sabe como é que é, as ideias estão no ar. Uh, e eu estou te ligando para avisar: quem a gente vai fazer para não pegar mal tal? Eu falei: Fulano, pode fazer. Ah, você, ah, pô! Que bom que você entendeu, é Se você Nossa. é um cara compreensível, é compreensivo, tal, você entende. Foi, é, pode fazer, não tem problema nenhum. Eu Não vou processar vocês. Pode ficar tranquilo. Porque você chegou com a ideia do programa? É. Pode fazer, eu não vou processar vocês. Mas eu vou contar para todo mundo que esse, vou contar para todo mundo o que aconteceu. Vou contar para todo mundo essa história. Que levei o programa, que a ideia é minha. Vocês. Me tiraram da jogada e botaram essas, fizeram essa pequena alteração. Pô, Elcio, mas. Não, eu falei, não. Você sabe que você conhece o mercado, eu conheço o mercado tanto quanto você ou mais. Era... Vou contar pra todo mundo que vocês trabalham assim. Não, Elcio, veja bem. Cara, faz o programa. Eu vou contar pra todo mundo o que vocês fizeram. Eu não vou, não vou inventar nenhuma história. Só vou falar a verdade. Eu vou falar o que aconteceu. Vou contar pra todo mundo o que vocês fizeram. Eles não fizeram o programa. Nossa. Porque eu sabia que se eu é, falasse que eu ia processar. Ele ia falar, processa, porque eu iria perder, porque eu conheço como é que funciona essa coisa de direito de é, autoria de programa. Se realmente, se você me traz aqui um programa, eu mudo duas vírgulas, já é outro programa, uh -huh. de, perante os olhos da justiça. Sim. Ele muda duas e fala, não, isso aqui é um formato, isso é outro. Então, se eu fosse meter um processo nos caras, provavelmente eu iria perder, para o público eu soaria como um oportunista, um, um perdedor, que não sei o quê, que, taria, que estaria Está levando vantagem. Eu falei, cara, eu não vou te processar. Fica tranquilo. Eu só vou contar para todo mundo como vocês trabalham. O cu do cara fechou. Ele não fez. Não fez. Porque não, com, duas, com com três ligações ou tweets ou mensagens que eu mandasse assim, um monte de gente já está interessado por essa história. Eu ia expor a, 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 o, a reputação da empresa. Eles são caras que fazem trabalhos grandes, Tem vários contratos. Era, era programa para TV, internet. Era para TV a cabo. Ah, entendi. E, e eles, é, os caras trabalham bastante para TV a cabo, Netflix. Os caras são muito bons, tem muitos programas. Provavelmente você já viu programas e de séries deles, são brasileiros. E é, eles sabem o quanto isso poderia abalar a imagem deles no mercado e eles não fecharem negócios com outras pessoas, porque quando sai, sai uma, uma matéria falando assim, tal empresa, tal produtora Rouba é, ideia de Elcio Coronato, apresentador, os caras se ferram. Ninguém. Sim. Então eu fui na, na, na honra do cara. Na, na, entendeu? Então eu taquei a honra dele. Aí, e com verdade, sem inventar mentira, sem nada. Não fui no, na lei, não fui é, com mentira, fui com verdade. E tanto é importante essa parada da credibilidade que, se não fosse importante, o cara não ia Exatamente, o cu. exatamente. É? Porque ele sabia que, é ali que eu podia pegar ele. Se eu fosse em outra. fosse tentar falar de outra maneira, fala assim, vou te processar. Ele fala: então processa. Eu vou ganhar você vai ficar como trouxa. Entendeu? Sim. Então é, é, eu fui onde ele não tinha como se defender. E, e, eles, e é, uma matéria rodada depois disso não tem mais volta. Por mais que ele tente. Até. Não tem o que fazer. Você fala. É, acabou com a credibilidade do cara. Ele, ele ia perder muito dinheiro fazendo aquele programa, porque se eu contasse essa história, ele, ele ia deixar de fechar muito negócio o negócio. Ele assim, ah, não quer", ia criar aquela história. Pô, essa produtora aí, os caras não são confiáveis, não vou trabalhar com o cara. Entendeu? esses caras são muito bons, são muito profissionais, são muito talentosos. Só que eles tentaram dar uma de cima de mim, acharam que eu era tonto, e eles saíram fora. Até hoje, os caras estão aí, eles estão bem e se eles tivessem feito isso talvez eles não tivessem tão bem hoje o cara foi inteligente de, de recuar Sim.